Então, pessoal, vocês viram aí o projeto finalizado, gostei muito do resultado. Vocês viram testando os novos discos de lixa da Cupins de Aço, disco de fagulha de vidro, é muito bom, forte, eficiente, prático e rápido. Economiza lixa de papel. Gostei muito, já conheci esses produtos pelo canal do Cláudio Fernandes, tem muito mais variedades, eu só testei dois. Agradecer ao Kleber da Cupins de Aço, que gentilmente me cedeu essas duas peças para teste aqui, atendendo a pedido do nosso amigo comum, Cláudio Fernandes. Espero receber outros produtos em breve, fazer novos testes. Muito bom, indico. Deixar aqui o link na descrição com Cupins de Aço. Quem quiser adquirir essas peças e outros modelos, cupom de desconto Ateliê Mariton. Não esquece. Agradecer também a Dry Labs, que está sempre com a gente, nos apoiando. Produto de acabamento dessas peças e as outras que vocês acompanham nos meus vídeos, link na descrição. Escutovelho.com. Tanto produtos da marcenaria como da construção civil. O cupom de desconto é o mesmo, Ateliê Mariton. Dá uma conferida lá que vale a pena. Se você gostou, deixa aquele like ou comentário para dar uma força para o canal. Agradeço a todos vocês, fiquem com Deus, aquele forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!